Sabem que fruta é essa? O araticum. Isso é uma fruta típica do Cerrado. É interessante que dentro dela é cheio de caroços. E os caroços... E a casca dela é bem durinha e quando ela apodrece... Mas aqui ela tá seca. Quando ela apodrece, ela fica seca e é aberta, a casca dela fica meio queimada por dentro e fica meio mole. O Brasil é privilegiado nesse ponto pelo tamanho e pela diversidade de coisas que a gente tem aqui. Coisas que a gente nem sabe ainda, inclusive. Que é do norte experimental pelo sul e do centro-oeste, os sabores são diferentes. E às vezes você até não consegue apreciar porque você não tem o paladar habituado, né? Mas sempre vale a pena experimentar, porque às vezes você pode se surpreender. Cagaita. Uma fruta típica do Cerrado, que é chamada cagaita. E a maioria delas são amarelinhas. Tipo amarela, laranja ou verde. Não, diversidade é sempre bom. Né? Diversidade é assim, você ter a oportunidade de variar o que você está ingerindo é maravilhoso. Primeiro que você está sentindo sabores diferentes, né? E segundo que você tem o seu corpo tem acesso a substâncias diferentes que estão naqueles alimentos e que não estão em outro alimento. Né? Então, essa diversidade é maravilhosa e ainda faz a gente ter mais possibilidades de descobrir outras substâncias que podem estar presentes ali e que nunca foram descobertas em outros alimentos, às vezes até por causa da quantidade, porque a gente tem um limite quando a gente faz uma análise, tem um limite que você consegue visualizar, que você consegue detectar. Então, às vezes, o alimento tem, mas tem tão pouco que você não consegue detectar ali. Mas num outro, você consegue. Eu acho que a gente já comeu todas.